lass mich nicht im Stich. Und die Dämonen werden ausfahren, stimmt's? Ja. Und wenn nicht, dann machen wir vielleicht noch mal eine Wallfahrt zur heiligen Katharina. Nimm dir ein Beispiel an ihr. Sie hat den Qualen standgehalten. Ao falar de Requiem, produção alemã de 2006, é provável que poucos saibam do tema. Mas, ao mencionar o exorcismo de Emily Rose, 2005, a grande maioria saberá que se trata de muito exorcismo, terror apavorante e um longo processo judicial. Requiem é uma produção com estética diferente, mas com a temática semelhante, que nos conta a verdadeira história de Emily Rose. Gostaria de saber mais? Veja aqui em Cine Semiótica, cinema sob uma nova ótica. Quando imaginamos um filme que vai além do clássico O Exorcista, de 1973, baseado na obra de William Peter Blatty, pensamos imediatamente na imagem da atriz Jennifer Carpenter, aflita com os olhos negros em um momento de possessão, como presente na produção de The Exorcism of Emily Rose, 2005. Para além das qualidades dessa produção, o show hollywoodiano está garantido. Um elemento maquiavélico e maniqueísta representa o mal. Faça um ritual religioso para livrá-la disso. Ela morre e sobra para a justiça fazer o julgamento dos culpados pela morte da moça. Momento em que entra uma advogada talentosa, que também terá de lutar contra as forças do mal que lhe espionam em longas madrugadas. É exatamente a parte oculta desse filme que Requiem explora. Uma produção dirigida por Hans Christian Schmidt. A partir de uma técnica quase documental, mais realista, calma, sem pressa, no tom do cinema autoral, Requiem, cujo sentido é uma canção para os mortos, narra a história real de Anneliese Michel, nascida em Liebelfing em 1952 e falecida em 1976, uma alemã cristã extremamente devota que nos anos 70, após ingressar na faculdade de Tübingen, Alemanha, deixou de tomar remédios e isso agravou problemas mentais antigos, que a levaram a passar pelo suplício de uma possessão diabólica, sofrimento e morte. De um ponto de vista de cinema de arte, a ficcionalidade de Requiem nos apresenta Michaela, interpretada por Sandra Hüller, como a jovem Anneliese, bem como todo o processo que antecede os fatos apresentados na produção hollywoodiana citada. Assim, o exorcismo de Emily Rose focava mais nos fatos após a morte da protagonista e também no Tribunal de Justiça. Requiem, por sua vez, caminha da infância de Michaela até o desenvolvimento de seus problemas psicológicos ao entrar na vida adulta, momento em que os conflitos familiares não se resolvem, mas pioram. Desse modo, o show do exorcismo e do julgamento não virá no plot desse filme. Aí está a sua novidade, seu tom documental e sua diferença, os quais sabem dosar muito bem a história original, no primeiro plano, e o tom ficcional, no segundo plano. Em suma, não é nem de perto o cinema mainstream de terror de Emily Rose, mas um cinema contemplativo e dramático. Os fatos mais importantes relacionados à pessoa Anneliese Michel vão sendo vinculados à personagem Michaela, à medida que são descritos os motivos do choque de sua devoção cristã com os signos relativos à vida social acadêmica, ceticismo e ateísmo, local em que caçoam da sua religião, mas os próprios estudantes não sabem no que acreditar, questiona seu professor. Enfim, a direção do conflito se amplia, pois, desde criança, Anneliese sempre foi muito devota de Santa Ana Catharina Emmerich, santa do século XVIII, beatificada em 2004 pelo Papa João Paulo II. Por isso, a história de Michaela também conta que a sua educação cristã a tornou uma pessoa tímida e introvertida, sempre baseada na proibição de tudo o que não fosse sagrado. Assim, o primeiro choque de signos que testemunhamos em Requiem faz essa relação da devoção de Michaela por Santa Ana Catharina Emmerich, que passou por um processo complexo de vida, tendo visões de Jesus, Maria e dos santos. A santa teve uma vida devota e ajudava os pobres. Com o tempo, passou a receber estigmas no corpo e na cabeça, os quais escondia por debaixo dos lençóis e por meio de faixas na cabeça. Teve muitas outras visões de almas no purgatório, de crises futuras da Igreja Católica. Enfim, sua hagiografia, biografia de santo, é bem longa. De fato, as ligações de sua vida com a de Michaela no filme são relacionadas a uma personagem com problemas psicológicos, cuja medicação Michaela, assim como Anneliese, passou a ignorar durante parte da sua vida.
Em suma, as oposições e signos representativos de sua vida vêm à tona no filme. Seja o choque dos signos da fé com o ceticismo universitário, seja as ambiguidades entre possessão, ataques epiléticos, os transes de uma festa universitária regada à dança, bebida, o início da vida sexual, ou os efeitos da esquizofrenia e da epilepsia. Enquanto Emily Rose foca no exorcismo e suas consequências, Hacken vai dizendo aos poucos que a personagem foi sendo levada para o seu destino à medida que os descuidos com a sua saúde vão sendo ampliados e a sua devoção aumenta, pois havia problemas médicos sérios aliados a uma vida repressiva, interiorana e moralista. Uma das poucas cenas do filme que prezam pela liberdade é mostrada quando Michaela está com sua amiga Hannah em uma colina, nas proximidades de sua casa. Ali, pensamos que ela poderia ir embora, talvez procurar um lugar em que diminuiria os efeitos daquela possessão que a assombrava, conforme conselhos da amiga. Mas isso não acontece. Ela desce a pequena colina, vai em direção à casa, ao quarto onde ocorriam as possessões e o exorcismo, a cumprir seu destino, o mesmo de Santa Catarina. Enfim, Hacken é uma produção cuidadosa, autoral, que chega a ser delicada frente à produção hollywoodiana, pois nos faz contemplar e imaginar como seria uma vida em que somos levados a não saber diferenciar os signos da fé e da ciência, da moral repressiva e da liberdade social, da luz e da escuridão. Cine Semiótica, cinema sob uma nova ótica. Wie die heilige Katharina, weißt du noch? Was soll denn das für ein Sinn sein? Michaela, hör dir doch mal zu, das bist du doch nicht. Man kann sich nicht aussuchen, was Gott mit einem vorhat. Ich muss jetzt meinen Weg gehen. Bringst du mich jetzt zurück?